September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night howling. Fala galerinha que segue a gente no canal Criador Monte Carlo. Meu nome é Edmário e vim trazer mais um vídeo aqui pra vocês. Tá tudo bem com vocês, galera? Antes de mais nada aí, eu espero que sim, né? Que Deus possa abençoar grandemente a vida de cada. Galera, hoje a gente vai contar um segredinho pra vocês, né? Como introduzir estrusada ou um outro alimento para minhas calopsitas. Não só pra calopsita, tá? Pra periquito, agaporme, enfim. É um segredo muito simples, tá? Que eu venho guardando há algum tempo, né? Que foi me passado pelo grande Dilas, né? Eu entrei em contato com ele uma vez. Falei, pô, Dilas, eu não consigo introduzir, né, a estrusada para minhas aves. Ele falou, pô, Edmar, eu vou te passar um segredo, né, que vai dar certo. É um manejo meu e que eu tenho certeza que vai dar certo com vocês. E eu tenho visto bastante em grupos, né, galera? O pessoal foi falando, pô, não come minha calopsita, não come estrusada, não come farinhada, não come ovo. Galera, esse manejo serve para todo tipo de alimento, né? Ah, não, mas a calopsita é chata, a calopsita não come nada, né? Como diria aí o grande Silva também, né, outro criador aí que eu tenho um grande apreço por ele, né? Calopsita come até pedra, tá? Desde que você saiba qual pedra dá e como dá. Tô falando isso, tá, pessoal? Não tô falando pra ninguém da pedra, é lógico, né? Um alimento certo, né? E fazer o manejo certo, né? E eu vejo bastante nos grupos, pessoal, pô, a minha não come, a minha não come. E eu já até passei para alguns criadores esse manejo, né? E deu certo, né? Eu recebi um feedback depois que as aves estão comendo a estrusada, tá até abandonando o mix de semente. Então, galera, vamos lá. É, vamos lá, vou contar esse segredinho pra vocês aí, que é sucesso aqui na minha criação. Minhas calopsitas comem estrusada nutrópica todos os dias e que vai dar super certo com vocês. Mas antes de eu contar esse segredo aí, galera, peço aí de coração que me ajude, né, a bater a nossa meta aí de 400 inscritos. Compartilhe esse vídeo, né, compartilhe com seus amigos que é criadores, que as aves não comem, né, a estrusada, né, para que ele também possa pegar esse manejo, né, e poder passar para muitas gentes aí. Curte o nosso vídeo, né, se inscreve no nosso canal aí, deixa um comentário construtivo se gostou ou não, né. Mas tenho certeza que a partir desse vídeo vai dar certo, tá, galera? Vai dar certo. Então é isso, bora lá, eu vou contar para vocês esse segredinho, né, espero que vocês gostem e que realmente ajude. Galera, a maioria das calopsitas que a gente compra aí, ela não é acostumada a comer estrusada, né? Agora alguns criadores, né, com o passar do tempo, tá introduzindo esse alimento na criação, né? As minhas aves aqui, as que eu comprei de outros criadores, né, dois anos atrás, elas não comiam estrusada, né? E é ruim, né? A gente sabe que o mix de semente, só ele em si, ele faz mal para as aves, né? Podendo até causar um problema hepático, sua ave vira ficar doente. Né? E quando a gente tem um bichinho, né, a gente, já que eles estão presos, a gente dá o mínimo de amor e dignidade para eles. Né, galera, é um manejo muito simples, tá? Não é nada complexo e creio que todos vocês vão conseguir fazer. Nossas aves, galera, a partir daí das 4h30, 5 horas é o horário que elas comem mais, é isso? Elas comem para dormir à noite com o papo cheio, né, e não vira ficar doente, perder peso. Galera, sua ave comeu, né, o mix de semente que ela come ali, ou a farinhada, enfim. Comeu, foram dormir, você tira todos os potes de alimentos, tá? Não deixa nenhum, só a água. Deixa a noite só com a água. A água a gente não pode tirar porque a gente sabe que a água, né, pode acabar desidratando a gente. Oi, meu amor. Papai já vai, tá bom? É o meu assistente aqui entrou no vídeo, como de costume. Oi, meu amorzinho. Papai já vai, tá bom? Vai lá. E como de costume, ele entrou no vídeo aqui, tá, galera? Eu vou ter que dar uma pausa aqui pra mim pegar uma bolacha pra ele. E daqui a pouco eu volto continuando aí falando, né, sobre como fazer esse manejo.
É isso, galera. Voltei aí, né, com o vídeo. O meu filho, meu assistente aqui, veio me pedir pra pegar uma bolacha pra ele. Né, eu nem vou editar essa parte do vídeo, porque, né, acontece vídeo de criador e, né, a gente tem filho também, tem que dar uma atenção pra eles. Então, voltando, galera, da onde eu parei, tá? Suas aves, elas comem, né, o mix de semente que ela come à noite aí, finalzinho de tarde, você tira todos os potes, deixa só a água, né, pra elas poderem, que a calopsita também toma água à noite, tá, galera? Há quem pensa que não, mas toma sim. Né, elas já sabem o local certo ali mesmo no escuro, elas vão lá e tomam água, tá? Principalmente num calor muito excessivo. Pra você descobrir, é só você encher o pote seu da água dela à noite, né, encher, e você vai ver que de manhã não vai ter diminuído essa água. Você arranca todos os potes, galera. Pela manhã, você não vai voltar esse mix, tá? Você não vai deixar nada, só a água. Quando for umas 11 horas da manhã, você vai colocar, né, uma pequena porção de extrusada para suas aves, certo? Você vai colocar, ah, Edmário, mas essa eu vou deixar até 11 horas da manhã, minha ave não vai ficar doente? Eu não vou perder minha ave porque passou fome? Não, galera, não é bem assim também. A gente sabe que as calopsitas têm uma reserva de gordura, né, e esse tempo aí de 6 horas da manhã até 11 horas da manhã, que dá 5 horas, sua ave não vai perder peso, sua ave não vai ficar doente, certo? 11 horas da manhã, você pega essa pequena porção de extrusada e você vai colocar para suas aves, para sua calopsita, só a extrusada. Automaticamente, a ave está com fome, né, curiosa, grande maioria dela já vai em cima dessa extrusada, né, para começar a beliscar, né, não vai ter o mix de semente para ela separar e pegar só a extrusada. Então ela vai começar a beliscar a extrusada, vai sentir o gosto, né? Muitos falam que a calopsita não tem gosto, não sente o gosto, mas eu creio que sim, porque tem língua, né? E o nosso paladar tá na língua, né? Se alguém aí souber e eu tiver enganado, né, entre em contato com a gente aí e fala, deixa nos comentários aí embaixo. Ela vai começar a beliscar essa extrusada, né? Vai sentir o gosto e vai começar a comer. Enfim, deu 11h30, 11h40, você não pode deixar sua ave também ficar o dia inteiro com fome, tá, galera? A gente sabe que o dia inteiro também é muito tempo. Você vai pegar e vai voltar o mix de semente pra ela, a farinhada que ela come, os alimentos que ela come. Vai deixar o resto do dia com todo o alimento. Chegando no final de tarde, né, você vai fazer esse mesmo processo, tá, galera? Esse processo você vai fazer durante 10 dias, tá? Durante 10 dias. E eu te garanto, tá? Eu, Edmário, do Criador Monte Carlo, te garanto. Passando 10 dias, creio eu que até menos que isso, sua ave já vai estar comendo a extrusada que você quer, você já vai poder reduzir o mix de semente, né? Alguns, né, até tiraram por completo, né, esse mix, dão só a extrusada. Eu prefiro dar um pouco de mix também, né, para agradar elas, né, porque é o que a gente for ver, é o que eles mais gostam. Então, galera, fazendo isso, tá? Fazendo isso, eu te garanto que com 10 dias, sua ave já, até menos, sua ave já vai estar comendo a extrusada ou a farinhada ou qualquer alimento que você quis introduzir. Galera, eu falei pra vocês aqui, né, na teoria, agora a gente vai mostrar na prática, tá? Com um casal aqui da gente, né, um casal que a gente, né, já tá introduzindo a extrusada, mas eu dei uma parada porque eles iam entrar em reprodução, né, e agora eu vou voltar, né, já que agora eles estão em descanso. Lembrando, tá, galera, que casal com ninho, que vai entrar em postura, casal que tá com filhote, alimentando, não faça esse manejo, tá? Porque a gente sabe que o casal come mais e eles precisam comer todos os alimentos que você dá todo dia para que eles possam alimentar os filhotes e, né, os filhotes desenvolvam bem. Então é isso, galera, tá? Agora eu vou mostrar outra parte aqui com o casal, né? Vamos deixar de enrolação e bora pro vídeo, que esse segredo aqui vai ser top. Bom, galera, voltamos com o nosso vídeo aí, né? Eu vou tá colocando a nossa extrusada aqui, né? A gente usa essa extrusada aqui, que é a que a gente, que as nossas aves se deram super bem, que alimentam, né, os filhotes aí. E o desenvolvimento dos filhotes é bem gratificante. Vamos colocar essa extrusada aqui, galera, né? Hoje aqui é o nosso primeiro dia de adaptação da extrusada, né? Do nosso manejo que a gente falou no outro vídeo, né? E espero que vocês tenham entendido e que dê certo, né? Eu vou colocar aqui para o casal tá sem nada, né? Tá só com a água, né? Olha lá, o macho, a fêmea. Esse casal aqui, eles já estavam com a extrusada antes, mas eu não tava fazendo o manejo por conta do que eles estavam com filhotes, e agora que eles estão com descanso, a gente vai fazer esse manejo. Lembrando, galera, que aves que tá com filhote, aves que tá botando ovo, chocando, não se deve fazer esse manejo,
porque eles precisam se alimentar bastante, né? E se você faz isso aí, eles não vão se alimentar, né? E não, nem vão alimentar os filhotes. Vamos lá, vou colocar a extrusada, vamos ver o que, que vai acontecer, pessoal. Vai demorar um pouco, tá, galera? Os bichos estão assustados aqui comigo, né? Isso é normal, mas daqui a pouco a gente vai ter esse resultado aí. Aí, galera, nossa fêmea Pastel Face, né? Ela foi a primeira a vir aí, né? Como vocês viram, eles estão com fome, né? Porque eu deixei a parte da manhã sem a extrusada e sem a farinhada e sem o mix, né? Automaticamente, né, a nossa fêmea aí já veio pegar, né, os bits, né? O sucesso é garantido, galera. Não tem quem faça esse manejo que não dê certo, tá? Nossa fêmea Pastel Face, né, e o macho CB cinza. Aí, galera, né, não tem como não dar certo. Qualquer alimento que você quiser introduzir para suas aves, né, se você fizer esse manejo, você em menos de 10 dias você vai ter um resultado. Tá, galera? Tô mostrando para vocês um segredo, né, meu aí, um manejo meu, né? Lembrando que manejo é pessoal, né? E muitas pessoas podem criticar, falar que as aves vão passar aí fome, né, por questão de 5 horas, mas não vai fazer mal essas 5 horas, tá, galera? Não vai fazer mal. E você vai conseguir introduzir a extrusada na alimentação das suas aves, né? E uma farinhada, né, um ovo cozido, fazendo esse manejo. E, né, vai estar só dando uma vida melhor para suas aves, tá, galera? Fico muito feliz em estar mostrando esse vídeo para vocês, estar mostrando o resultado, né? Eu espero que vocês gostem, né? Façam que vai dar certo, né? Se você fez e deu certo, deixa aí nos nossos comentários, né? E, galera, vamos compartilhar esse vídeo aí com os criadores que vocês conhecem, com amigos que estão criando calopsita e que tá tendo essa dificuldade, tá, galera? Quem tá chegando agora no nosso canal aí, né, foi indicado por algum amigo, né, se inscreve no nosso canal aí, pessoal, desce o dedão no like, curte, compartilha com os amigos, né, deixa um comentário, uma crítica construtiva, que a gente sempre vai estar tentando melhorar e ajudar vocês na criação, tá, galera? Então, como vocês podem ver aí, né, o resultado é certo se vocês fizerem esse manejo. Olha como ele parece que estão desesperados, né, comendo aí a extrusada. Vocês conseguem até escutar o barulhinho dos bits quebrando, né? Galera, é isso, né? Fico muito feliz aqui de estar mostrando para vocês aí o nosso manejo, que a gente já passou para vários criadores, né, para várias pessoas que não estavam conseguindo introduzir uma farinhada ou uma extrusada na alimentação. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo, né, se assim o bom Deus permitir.